Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Mila. Hoje vocês vão aprender a fazer este colar, essa gargantilha. Ela é feita com cristal Fire Polish, número 8, miçangas, número 11, de duas cores, e número 15. Vamos precisar de um fecho, vamos precisar de fire polish 4 milímetros, miçangas de número 8, duas tonalidades diferentes de número 11. Aqui eu estou usando o cobre e o dourado, e a número 15. Vamos precisar agulha, linha, uma tesourinha, um queimador de linha ou um isqueirinho, o alicate em caso de uma emergência. Ele é muito bonito. Espero que vocês gostem. A lista de materiais vai ficar abaixo do vídeo. E para vocês que ainda não se subscreveram, subscrevam, deixe o seu joinha. E espero que vocês gostem. Ok, vamos dar o início. Eu vou colocar aqui ao lado e vamos dar o início. Nós vamos começar com o fecho. Pegamos três número 11 da cor dourada e mais três, assim. Vou dar dois nós. Está bem. Vamos queimar a pontinha. Sim. Vamos puxar. Ficará assim. Passamos novamente para reforçar. Esconder o nozinho. Outro lado. Assim. E aqui vamos dar o início. Vamos pegar três douradas, uma na cor bronze, uma de número 8 e uma na cor bronze. Mais duas douradas, assim, uma bronze, mais três douradas, assim, e aqui vamos pegar quatro da número 15. Ficará assim. Leva até o final, passo somente pela primeira aqui de número 15, puxo, vai formar um biquinho assim, certo? Aí eu pego mais três dourada. Uma bronze, mais duas douradas, assim. E vou passar por essa na bronze, pela número 8 e pela cor bronze. Assim. Todo o início é um pouquinho chato,
mas não é difícil. Certo? Ela vai ficar assim. Tá um pouquinho feio, mas depois ajeita. Aí eu vou pegar três douradas, assim. Levo até o final. Eu vou fazer bem devagar aqui para que vocês não se percam, certo? Vou pegar uma na cor bronze, assim. Mais uma número 8 e mais uma na cor bronze, certo? E mais duas douradas. Eu vou entrar nessa cobre. Uma, duas na terceira. Aqui. E vamos puxar. Sempre levante essa para que fique um biquinho bonitinho. Assim. Tá meio torta, mas ela vai se ajeitar. Certo? Pegamos mais três dourada. Assim. Uma bronze, um cristal 4 milímetros e quatro de número 15. Assim. Leva ela para baixo. Assim. E vou subir. Veja como ela está. E vou subir pela primeira, que aqui está, e vou sair nessa de cor bronze. Assim, puxa bem a linha. Vou pegar duas dourada, três, sorry, três, uma bronze. E mais duas douradas, todas de número 11. E vou passar pela primeira, pela número 8 e pela segunda na cor bronze. Assim. Agora ela já está começando a formar. Endireite sempre o biquinho aqui. E damos a continuação. Vejam. E agora vocês vão fazer o tempo todo do mesmo jeito, sempre levantando essa aqui para que fique um biquinho, certo? Pegamos uma, duas, três dourada, uma bronze, uma número 8 e uma bronze. Certo? E aqui vamos colocar mais duas douradas. Uma, duas. Certo? Que nós vamos fazer essa descidinha. Aí eu passo a primeira, a segunda, a terceira. Vou passar pela bronze, assim. Puxa aqui em cima para que fique o biquinho bonitinho, certo? Aí vou pegar três douradas, um, duas, uma, duas e três. Assim. Vou pegar quatro da número 15. Três, número 11 e quatro de número 15. Coloco no final da linha. Eu estou com a agulha número 10 e ela para um pouquinho. Ó, tá vendo? Acaba quebrando. Levo todas no final, assim.
E vou subir na quarta de número 15. Uma, duas, três, aqui na quarta. Assim. Pegamos 3, número 11. Pegamos uma na bronze, mais duas de número 11. Assim. Essa galvanizada, eles dão duas demãos de cor e muitas delas ficam entupidas. Então, assim. E vou entrar aqui pela número 8 e pela cor bronze. Puxa. Vamos pegar três douradas, assim, uma bronze, uma número 8, uma bronze e mais duas douradas, assim. Vou entrar uma, duas, três, vou entrar aqui nessa bronze. Assim. Certo? Vou pegar três douradas, uma, duas, três douradas, uma bronze, um cristal 4 milímetros e três, quatro de número 15. Assim. Desço ela toda. Assim. E subo aqui pela primeira, pelo cristal e pelo bronze. Assim. Aperto bem, arrumo os biquinhos. Pegamos mais uma. Duas, três, número 11, pegamos uma na cor bronze e mais duas douradas, assim. E vou entrar aqui pelo número 8, assim. Vocês podem fazer isso. Para que fique bem bonitinha, puxa, yes, e aperta a linha, certo? Dá um look mais bonito. Então, vamos lá novamente. Uma, duas, três, dourada, uma bronze, uma número 8. E uma bronze, mais duas dourada, assim. Vamos entrar nessa bronze, assim. Aperto bem, puxo o biquinho. Sim, e pego mais três douradas de número 11 e quatro de número 15. Assim. Estou aqui, vou colocá-las todas para baixo, sim. E entro na primeira, de número 15, assim. Forma outro biquinho. Sim. Vamos mais uma vez. Eu vou pegar um pouquinho mais de número 11.
Então, aqui é a subidinha. Uma, duas, três. Três douradas. Uma bronze. E duas douradas. Assim. Eu estou aqui e eu vou passar por essas três, pelas bronze, número 8 e bronze. Assim. Puxo. Sim, agora ela está dando formato. Mais uma vez, uma, duas, três, uma bronze, uma número 8 e uma bronze, e mais duas douradas, assim. Saí daqui e vou entrar nessa bronze de cá. Vou pegar uma, duas, três douradas, uma bronze, um cristal de 4 milímetros e mais três. Quatro, me perdoe. Assim. Levo. Desço elas todas, assim. E vou subir pela primeira aqui, número 15, o cristal de 4 milímetros e a bronze. Puxo bonitinho, vejo se o biquinho está bonitinho. Sim, e subo três douradas, uma bronze e duas douradas. Entro aqui pela bronze, número 8, e pela bronze. Olha como já está dando o formato. Uma, duas, três, uma bronze, uma de número 8 e uma bronze. Assim. Vou entrar nessa aqui. Assim. Assim. Olha, aqui eu coloquei duas. Ai, perdão, vamos voltar. Eu esqueci das outras duas. Acontece. E eu não corto para vocês verem que eu também erro. Certo? Assim. E entramos aqui na bronze. Puxo isso aqui para ficar um biquinho bonitinho, sim. Uma, duas, três, um, dois, três e quatro, três número 11 e quatro número 15. Desço, sim, e vou subir. Na quarta, um, dois, três, eu subo aqui na quarta, assim. Vocês vão repetir isso o tempo todo. Acho que já deu para vocês entenderem. Em todo caso, eu farei mais uma.
3, uma bronze e duas douradas. Subo aqui, assim. Puxo bem. E descemos novamente. Uma, duas, três, uma bronze, uma de número 8 e uma bronze. E mais duas na cor dourada. Vou entrar nessa cor bronze aqui. Contamos uma, duas na terceira, sim? E desce. Vamos descer. Uma, duas, três douradas, uma na cor bronze, um cristal de 4 milímetros e 4, número 15. Assim. Descemos e subimos pela primeira aqui, sim, e pela cor bronze, sim, arruma o biquinho bonitinho, sim. Uma, duas, três, uma bronze e mais duas dourada. E sobe aqui, assim. Certo, agora eu vou deixar vocês fazerem sozinhas. Sempre puxo o biquinho aqui, para que ele fique mais bonitinho. Certo? E eu vou terminar a minha, vocês terminem também, e voltamos para colocar o fecho. Se vocês não entenderam, voltem o vídeo. Voltem no início e uma, duas, três vezes, se for necessário. Porque o início é um pouquinho complicado, mas depois vocês fazem sem problemas. Ok? Eu vou terminar a minha e voltamos para colocar o fecho. Aqui eu já terminei ela toda. Meçam no comprimento, se vocês gostam um pouquinho mais baixa, ou se vocês gostam bem perto do pescoço. Aí vocês têm uma noção. Eu gosto um pouquinho abaixo. E não muito comprida, porque eu acho que... Bom, vai do gosto de cada um, não é? Eu saí aqui pela de número 8. Vou colocar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14 e 15, certo? Levo toda para baixo e vou pegar nessas três aqui, aqui, e entro pelo lado oposto, da onde eu coloquei, certo? Ela ficará assim. Aqui eu vou pegar mais uma, duas, três, e entro aqui. O fecho é opcional, vocês usem o que vocês mais gostarem. Passo por todas elas novamente, sim?
E por essas três aqui de novo. Assim. Passo pela número 8, assim. Vou dar os dois nozinhos aqui. Um e dois. Sim, puxo bem a linha. Passo novamente somente por esses três para esconder o nozinho. Puxo. Derrubei um copo d'água aqui. Faz parte. Assim, e vou queimar aqui, certo? Para que fique aqui bem redondinho, vocês pegam a ponta de uma caneta mesmo e passe aqui só para dar uma arredondadinha, certo? Assim. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, não se esqueçam de subscrever no canal, certo? Muito obrigada por terem visto o meu vídeo e até o próximo tutorial. Tchau!